23 e no Quilombé. Hospital 23. Eu sou auxiliar de enfermagem. É que eu tô com a minha vizinha aqui. Sou Luiz, sou advogado popular do coletivo Margarida Alves e das Brigadas Populares. É que eu tô com a minha vizinha, ela vai completar 9 meses depois da manhã. Eu perguntei lá nos hospitais, eles falaram que se ela não tiver documentação, nenhum pré-natal, não tem como ela ganhar neném. E tá acontecendo o seguinte, que eu já levei ela em todos os postos daqui. Quando fala que ela é da invasão, da região, todos os postos da região. Quando fala, pede o endereço, a gente fala que a gente é da ocupação, eles falam que não pode receber. E eu tô com medo dela passar mal e eu tenho que fazer o parto dela dentro de casa. Aqui na ocupação? É, aqui dentro da ocupação. Ocupação Vitória, aqui, né? Ó, na ocupação Vitória. A menininha dela... Como é que é seu nome? Esses dias. Rosimar. Aí eu tô ficando desesperada porque eu já tô socorrendo várias pessoas. Entendeu? Quando eu tô de folga, eu socorro pessoas que passam mal com pressão alta, porque fala que a polícia vai entrar aqui, então eles batem na minha porta pra poder socorrer um, socorrer o outro. E eu tô mais com medo dela e tem mais duas gestantes lá perto de casa que eu também tô seguindo elas. Igual eu falei com aqui ela. Aqui na Ocupação Vitória. Aqui na Ocupação Vitória. E se não atender ela, eu vou ser obrigada a fazer o parto dela dentro de casa. E tá tendo então essa história aqui que nem posto nenhum pro hospital, não tá querendo? Não, posto nenhum. Eu fui com ela em todos os postos. Eles falaram comigo que não pode atender ela, porque ela é da Ocupação Vitória. Se ela tivesse um endereço fixo, eles atendiam. Mas como ela não tem endereço fixo, eles falam, a gente não tem como atender você. E ela já tá sentindo contração. Então a gente fica assim, com um pé na frente e um pé atrás. Como é que a gente faz? Eu não dou conta de socorrer 3 pessoas ao mesmo tempo. Eu não dou. Então eu queria pedir uma ajuda, se alguém pudesse me ajudar. Entendeu? Porque eu sei o que tá passando aqui. Ok, nós estamos aqui na Ocupação Vitória. Hoje é dia 17 de agosto de 2014. Aconteceu há pouco uma grande Assembleia Geral aqui. Agora está rolando uma tarde cultural, evento cultural, né? Gente, a neném, ó, já baixou. A cabeça da neném, aos pés do neném. Os pés e a cabeça. Como vocês querem que eu socorra? E se for uma cesárea, como é que eu vou fazer? Eu não tenho como socorrer. Ok. Dr. Luiz Fernando, advogado popular, o que você tem a dizer sobre essa situação? Pois é, uma situação completamente absurda. É dever do Estado promover a saúde pública e gratuita de forma universal e está sendo sonegado um direito social básico para famílias sob a alcunha discriminatória de que mora em ocupação urbana. Ou seja, um direito social que é garantido pela Constituição da República, por todo o aparato legal do Estado, está sendo sonegado de forma discriminatória. E aí o Estado, através principalmente da Polícia Militar, vem fazendo um verdadeiro terrorismo psicológico com essas famílias, já há mais de 2 semanas com helicóptero, com negativa de prestação de serviços básicos, e as famílias estão ficando doentes já, numa situação psicológica grave, que tem que ser denunciada, inclusive por vias legais, institucionais, processuais, para garantir direito, inclusive, à indenização e responsabilização do Estado diante dessa situação que é muito grave. Ok, obrigado, doutor Luiz Fernando. Tem uma coisa também, o filho dela, tá vendo aqui, ó? Vou mostrar pro senhor, ó. Vou mostrar pro senhor. O senhor vê que eu não tô mentindo. Esse menino, olha a cabeça dele, olha o corpo dele, pastor. Esse menino tem uma alergia que ninguém consegue achar o que que é. Ninguém consegue. Tá aqui, ó. Ele tá assim porque eu tô passando creme nele. A cabeça dele racha de um jeito e o corpinho dele, olha aqui pro senhor ver, ó. O senhor vê que eu não tô mentindo. Ele tava de um jeito que tava rachando e saindo sangue. Vamos no posto, eles falaram, ah, nós não podemos atender vocês, não. Falei, por quê? A gente é cachorro? A gente é ser humano, a gente paga imposto. Cada pacote de arroz, cada pacote de feijão que a gente compra aqui, a gente tá pagando imposto.
quer saber sim. Você sabe por quê? Porque ele é uma criança. Amanhã ele vai ser um adulto. Amanhã ele vai votar. Entendeu? Então eu tô mostrando pro senhor porque eu não sei mais o que eu faço. Ok, obrigado. E eu tô registrando aqui, eu, Frei Gilvano Luiz Moreira, assessor da Comissão Pastoral da Terra, hoje dia 17 de agosto de 2014, aqui na Ocupação Vitória, na região do Isidoro, em Belo Horizonte, né? Agora está rolando um momento cultural aqui. Isso aqui é autoridades, pessoas de boa vontade do Brasil e do mundo, é apenas uma amostra das grandes injustiças que se abatem em cima do povo aqui. Espero que essa gravação aqui possa contribuir para que as autoridades cumpram melhor o seu dever público. Um abraço, Frei Gilvander.